Salve, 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 rapaziada! Tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Boa segunda, boa semana pra nós e que seja uma semana de boas notícias pro Atlético, né? Semana de boas notícias no mercado e não tem nem muito para onde a gente desenvolver, mas parece que de. Não vamos trazer ninguém agora o Atlético já começa tem um pouquinho mais de olho no mercado o mercado sul-americano pode ser uma possibilidade a gente está apurando mas vem informação daqui vem informação dali eu ainda não vou empolgar vocês nesse sentido quando a gente vê algo mais concreto a gente traz aqui então a gente vai falar de dois dos principais assuntos para mim dois dos principais cenários que a gente tem até o fim da temporada que são os fatos novos possíveis para o Atlético como assim, Thiago? Eu listei para vocês outro dia três fatos novos que eu acre acreditaria que poderia dar um gás pro Atlético até o final da temporada. Chegada do Martim Varini, a chegada de reforços e os jogadores que na naquele momento desfalcavam o Atlético voltarem. Canóbio da seleção, Bento da seleção, Nicão Mastrani com eito de lesão, o próprio Filipinho voltando do estado médico que ele estava... Que daria uma encorpada no elenco, daria uma encorpada até mesmo no banco de reservas. E acho que já que a gente não tem reforços, a gente fala sobre os outros dois assuntos. Mais tempo para Martim trabalhar. Reforços caseiros, querendo ou não, de volta o Atlético vai mais encorpado para uma semana que a gente tem Cerro Portenho na quinta. Querendo ou não, é mais um jogo decisivo. O Varini sai de uma decisão contra o Ipiranga para uma decisão mais difícil ainda contra o Sirro. E também, obviamente, o jogo contra o Bragantino no Campeonato Brasileiro. Confronto direto ali naquela meiuca de tabela para o Atlético dar uma subidinha novamente, voltar a se aproximar de G6, voltar a dar uma respirada melhor no Brasileirão. Muita gente já deixou o brasileiro de lado. Eu ainda acredito que uma, duas vitórias ali em sequência, e se o Atlético começar a jogar bem, é possível esse cenário. O Atlético volta a, a ter um pouquinho mais de, de uma realidade mais legal ali no Campeonato Brasileiro. Vou pedir para você deixar o like, vou pedir para você se inscrever no canal. Esse processo é muito importante porque você me ajuda. A gente acabou de bater 27, a gente tem um sonho de bater 30, é muito importante. Convido você a virar membro do canal, convido você a estar tá ali com a gente todo dia na resenha, lá no nosso grupo, vale muito a pena. Informações em primeira mão. Prometo que toda a informação que eu tiver de mercado vai primeiro para o gru grupo lá do canal. A gente está conseguindo aumentar nossa, nosso clube, né, nossa família 3 pontos, então fica o convite. E óbvio, a KTO, né? nossa parceiraça, nossa patrocinadora, utilizando o código 3 pontos você pode ganhar até 100 reais de bônus na KTO. Quem não ganhou um dinheirinho lá na KTO esse final de semana de final de Eurocopa e final de Copa América, fez errado, fez errado. Mas na live de daqui a pouco a gente vai dar dica. A gente sempre tenta botar um trocado no bolso de vocês. Apostem com responsabilidade. Vamos lá, primeiro tema: Martin Varini. Martin Varini estreou pelo Atlético no final de semana contra o Ipiranga, né? Um jogo que é, poderia ser muito chato para o Atlético caso o Atlético não conseguisse a classificação. Conseguiu a classificação. Acho que teve bons momentos de futebol. Não foi um jogo que o Atlético jogou magicamente bem, mas teve bons momentos. Eu achei curioso que antes do gol para mim, antes do primeiro gol, foi o melhor momento do Atlético no jogo. O Atlético começou com um nível legal de jogo, intenso, criando várias situações. E assim, um jogo que ficou uma sensação que o Atlético ele poderia ter saído com um placar bem mais elástico, né? Julimar perdeu chances, a PL perdeu chance. É, outros jogadores ali poderiam ter feito um melhor o próprio Fernandinho acabou perdendo um pênalti então acho que para a estreia deu para o gasto para a estreia foi aprovado mas agora é uma semana que a gente busca uma evolução também dentro do trabalho do varini né a gente sabe que é uma nova ideia de jogo a gente sabe que são novos conceitos e quanto mais o, o varini tiver tempo eu acredito que ele vai conseguir fazer esse time jogar mais, ele vai conseguir fazer esse time entregar mais, porque quando você tem um impacto inicial é, é aquilo. Pode ser da chegada do treinador, pode ser de uma empolgação, pode ser só pelo fato novo. Eu não quero que o Varini ele seja só um fato novo. Inclusive a minha grande aposta na temporada é que o Varini ele não seja só um fato novo. A minha grande aposta na temporada é que seja um trabalho de sustentação. Não seja só mais um a assumir o Atlético, ter um sprint inicial bom e daqui a pouco cai. Se ele tiver trabalho, se ele tiver boas ideias, se ele convencer os jogadores, se ele convencer a torcida, eu tenho certeza que o Marti ele vai ter um momento inicial positivo, mas ele vai continuar com esse momento inicial. Óbvio que existem oscilações, mas daquilo. É seu trabalho é tão bom que ele sobrevive às oscilações. Mais ou menos o que aconteceu com o Thiago Nunes. O trabalho do Thiago Nunes oscilou. Mas era um trabalho tão bom, era um trabalho tão positivo que ele conseguiu se estabelecer. E assim, vendo o comportamento do Varini, vendo os bastidores que o Atlético postou, e óbvio que pode ser uma narrativa muito controlada pelo clube nesse sentido, mas, cara, pô, quem ainda não viu o discurso do Martin Varini no vestiário contra o Ipiranga, cara, é de se empolgar, assim. Eu vi outros torcedores comentando de. Cara, tem tempo que a gente não vê um, um discurso tão consistente de motivação, de botar brilho no, nos olhos dos jogadores, de fazer os jogadores entrarem quente no campo, né? E eu acho que a gente viu o Atlético com uma postura diferente. Eu acho que, que, que os jogadores mostraram no primeiro momento, se não teve nenhuma revolução tática, que dentro da, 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 da possibilidade ali do anímico eles estavam varinizados, estavam varinizados, com uma boa postura, com uma boa é, capacidade ali de competir contra o time que só tinha competitividade, né? Algo que a gente sofreu um pouquinho contra é, Danúbio e Ameliano, porque esses times vieram competir, a gente não sabia jogar, não sabia furar a defesa deles, e a gente acabou perdendo na competitividade. Então, contra times que só tem competitividade, você precisa, você precisa, no mínimo, competir. Acho que vai ser um pouco o que vai acontecer contra o Cerro, tá? O Cerro é um jogo difícil pra caramba, disputado pra caramba. Um jogo muito, assim, de guerra. Vai ser um jogo menos de jogar futebol, mais de guerra. Então que o Atlético esteja preparado mentalmente pra um jogo de nível de competitividade muito alto e um jogo que o Atlético, de alguma forma, vai ter que apresentar o lado técnico dele ali pra se sobressair. Continuando falando um pouquinho sobre o Varine, agora um pouquinho sobre as ideias dele. Cara, é, é, muito desses treinos é pensando também em desenvolver as ideias dele, né? Ele deve ter uma atividade agora na segunda. Ele deve ter atividade na terça. Terça. Acho que quarta, os jogadores devem ir para Assunção. E o jogo é na quinta. Imagino que a semana do Atlético seja mais ou menos essa. Então, assim, só nessa atividade segunda e terça, acho que já dá para fazer alguns ajustes ali. Deu para sentir algumas diferenças no Atlético do Varine. e no Atlético do Cuca, principalmente em dois aspectos, assim. Eu senti diferença na forma de atacar. Com o Cuca a gente atacava muito mais pelo lado e com o Varine a gente usava muito mais o meio e não que com o Varine a gente não utilizou os pontos. Tanto que o Julimar sofre pênalti, faz gol, o Coelho entra da assistência, mas era um jogo que era desenvolvido pelo meio e acelerado com o ponto. Não que a gente buscava o ponto a, a qualquer custo. Eu acho que transforma isso, o, o, o jogo do Atlético, num jogo menos previsível. E outro ponto defensivamente, gostei muito da questão da pressão. Achei que o time teve uma saída de bola melhor, é verdade, e, e, e que a pressão ela também foi melhor, porque os jogadores estavam mais dispostos, né? os encaixes eram mais bem feitos, e o Atlético tinha uma pressão um pouquinho mais coordenada, provocando erro ali dos adversários, porque o Atlético tem um bom time para pressionar, ainda mais agora com o retorno do Canob. Mas Júlio e pressionar bem, o Fernandinho, muito inteligente na pressão, o Zapelli, cara, o Zapelli no jogo contra o Ipiranga teve 11. Duelos ganhos e sete ações defensivas certas. Isso é o número de zagueiro. Vocês estão enchendo tanto o saco do Zapelli que o Zapelli está passando a correr o próprio pavo de hora, enfim. Então acho que o Atlético tem bons jogadores para pressionar que isso seja uma marca aí do time no trabalho do Martim Varela. Agora mudando de assunto, que eu estou tentando fazer um vídeo 2 em 1 um aqui nessa manhã, né? É, o Atlético tem a volta de reforços muito importantes. Isso vai ser muito importante para o trabalho do Varini, mas muito importante no, no, no aspecto de ter mais opções, né? Muito importante no aspecto da gente ver um Atlético mais encorpado, porque a gente vai precisar para a sequência da temporada. Essa semana mesmo deixa muito claro. Quinta-feira Assunção, é, aí a gente vai para Bragança Paulista jogar contra o Bragantino. Pra aí, depois eu acho que são dois jogos em sequência em Curitiba no, no, no Campeonato Brasileiro e na Sul-Americana. Decisão contra o Cerro na Sula, é, em casa, e depois um jogo no Campeonato Brasileiro, eu acredito que seja em casa também, porque já que a gente já tá jogando fora. Mas, assim, um sentimento que, cara, ter uma estranha de volta é fundamental. Ah, o Diori tá vivendo boa fase, o. Ter uma estranha de, de volta é fundamental. O estranha é até agora o nosso melhor atacante da temporada. Os números da temporada do Maestrano são incríveis e é aquilo: é atacante que ganha jogo. É atacante que numa bola decide o jogo, é atacante que numa bola a capacidade de, de, de movimentação dele dentro da área, de posicionamento dele da área, de se colocar numa condição de finalização é muito acima da média. Então, para um time que pretende ter mais a bola, para um time que pretende ser mais ofensivo, para um time que pretende ser mais agressivo, sabe, ter o Maestrano é fundamental. Ter o estranha é uma peça ali de fim de processo, que é para validar a construção toda do Atlético, que tem a melhorar com o Varini, para uma finalizar e fazer o gol, levando em consideração o grande finalizador, que é. Acho muito importante a gente ter. O Coelho já voltou dando assistência e tudo mais, e o Canobio, até o mesmo Nicão, esse número maior de pontas por uma questão tática. Porque a partir do momento que você tem dois pontas abertos, o seu jogo muda muito, né? Você consegue ter um jogo mais agudo, você consegue ter um jogo mais agressivo, você consegue ter alternâncias táticas dentro do jogo como um todo. Por exemplo, se você tem um Coelho aberto na direita, em algum momento o Coelho pode vir por dentro, em outro momento o Godoy pode vir por dentro. O próprio Canob, eu acho que pode fazer essa alternância, sabe? Então você pode jogar com dois meias, pode jogar com dois pontas abertos. Pode jogar com três pontas, né? O Atlético já fez isso nessa temporada: ter o Canop por dentro, de Limar de um lado, o Coelho do outro e um centroavante. Então você ganha muito em opções táticas. E acho que você também ganha muito no sentido de. Cara, eu acho que o Christian vai acabar sendo time. Eu acho que o Canop volta para ser titular e o Christian acaba sendo time. Então você volta com um jogador que vinha sendo um dos destaques da sua temporada. Um dos melhores jogadores da sua temporada, participando de gols, dando assistências, criando jogadas, e além de toda a vida que o Canobio ele dá para o setor ali, e você ainda abre mão de um jogador que não está entregando tanto que pode ser uma boa opção vindo para o banco. Os últimos jogos do Christian realmente não foram um dos melhores. Então acho que o Canobio já volta com essa perspectiva de titular, acho que o Canobio já volta com essa perspectiva de chegar e, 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 e nesse jogo elétrico, nesse jogo intenso do Varini dar toda. Uma dinâmica ali, dá toda um, uma vida maior para setor. A gente viu a Espanha, né? Como é importante essa eletricidade dos pontos. Tudo que eu mais quero é um Atlético agudo, um Atlético ofensivo, atacando, atacando profundidade com, é, com o Julimar e com o Canóbio, meter o Coed no meio, o Coed, que também é uma boa opção para o banco. Acho que na perspectiva de, cara, você quer mudar jogos, você precisa alterar cenários, você passa a ter um banco mais completo, você passa a ter. Diório, o próprio Pablo, que vive uma má fase mais beleza, você passa a ter Christian, você passa a ter Nicão, você passa a ter Coelho, o próprio Filipinho, que eu acho que é um jogador que pode vir e abrigar por uma vaga no time titular, se o Eric não mantiver uh, o nível de atuação que a gente viu contra o Ipiranga, porque o Eric é foda, né? O Eric consegue ter um jogo acima da média contra o Ipiranga, mas a gente vai pensar, pô, e a sequência? Aí ele, ele já tem um jogo abaixo da média novamente. Então a gente precisa que o Eric mantenha o nível de atuação. Se não mantiver, eu, eu sou zero contra a escalação do Felipinho. Muito pelo contrário, sou muito a favor. É basicamente isso, rapaziada, pra gente começar a semana. Expectativa por alguma movimentação de mercado, volto a dizer. Mas principalmente para quem tá aqui: reforços internos, sequência do trabalho do Varini. Espero que o Atlético entre nos trilhos da temporada. Volto a dizer, o Atlético tá se organizando em relação à cagada que ele fez nas Copas. Conseguiu se organizar em relação à derrota contra o Ipiranga. Muito importante para o Atlético a gente ter ganho um jogo que, cara, querendo ou não, a gente não tinha como ser eliminado pelo Ipiranga. E agora, organizar essa história de playoff do Sul-Americana, é passado o Cerro, Cerro que enfrentou o Fluminense essa temporada pela Libertadores, eu vi os jogos. Deu trabalho pro Fluminense, mas aí a gente entra naquela história, né? Quem não tá dando trabalho pro Fluminense hoje, mas acho que dá para ganhar um time muito limitado, ficar atento numa individualidade ou outra, mas não deixa de ser um time muito limitado. Daqui a pouco tem live. Conto com vocês. Uma ótima semana e que a gente seja feliz, rapaziada. Eu só quero ser feliz com vocês. É a única coisa que eu quero. Tamo junto, aliás. Né?